Pela 12ª noite consecutiva, ouviram-se gritos de morte ao ditador e à República Islâmica num Irão a ferro e fogo desde a morte de Mahsa Amini, a mulher de 22 anos assassinada pela polícia da moralidade por não cobrir a cabeça como mandam as autoridades. Mas os protestos não cessam nem sob forte repressão policial. De acordo com as Nações Unidas, centenas de pessoas foram já detidas desde o início das manifestações, a 16 de setembro. A Amnistia Internacional confirma dezenas de mortos e centenas de feridos. As provas que recolhemos no terreno mostram que as forças de segurança estão a disparar projéteis metálicos que são usados para caçar contra manifestantes e pessoas na rua. Centenas de mulheres, crianças e homens foram feridos e vimos imagens horríveis de manifestantes com feridas na cabeça, no peito e no estômago. As forças de segurança estão a disparar à queima-roupa contra os manifestantes, o que demonstra a intenção de causar o máximo dano possível. A contestação ao regime iraniano quebrou desde cedo fronteiras e faz chover também do outro lado do Atlântico. Dezenas de pessoas em Buenos Aires reuniram-se esta terça-feira em frente à Embaixada do Irão para denunciar o que chamam uma ditadura religiosa. Em Nova Iorque, ativistas pediram justiça por Mahsa Amini. Com acesso à internet cortado no Irão, os manifestantes temem uma repressão ainda mais sangrenta nos próximos dias.